A seguir, arm crossovers. 5, 4, 3, 2, 1. Vai! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20, 1, 2, 3, 4, descanso. A seguir, slow burps. 5, 4, 3, 2, 1. Vai! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, descanso. A seguir, círculo de braço. 5, 4, 3, 2, 1. Vai! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 30. Descanso. A seguir, slow burps. 5, 4, 3, 2, 1. Vai! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, descanso.
seguir, torso twists. 5, 4, 3, 2, 1. Vai! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20, 1, 2, descanso. A seguir, slow burps. 5, 4, 3, 2, 1. Vai! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, descanso. A seguir, curvas do lado. 5, 4, 3, 2, 1. Vai! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, descanso. A seguir, slow burps. 5, 4, 3, 2, 1. Vai! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, descanso.
A seguir, Arm Crossovers. 5, 4, 3, 2, 1, vai! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20, 1, 2, 3, 4, descanso. Seguir, Burp Side Tapes. 5, 4, 3, 2, 1, vai! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, descanso. A seguir, círculo de braço. 5, 4, 3, 2, 1, vai! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 30. Descanso. A seguir, Burp Side Tapes. 5, 4, 3, 2, 1, vai! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, descanso.
A seguir, torça twists. 5, 4, 3, 2, 1. Vai! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20, 1, 2, descanso. A seguir, Burp Side Tapes. 5, 4, 3, 2, 1. Vai! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Descanso. A seguir, curvas do lado. 5, 4, 3, 2, 1. Vai! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, descanso. A seguir, Burp Side Tapes. 5, 4, 3, 2, 1. Vai! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, descanso.
seguir, alongamento lateral de tronco. 5, 4, 3, 2, 1. Vai! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. A seguir, alongamento lateral de tronco. 5, 4, 3, 2, 1. Vai! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. A seguir, postura gato e vaca. 5, 4, 3, 2, 1. Vai! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. A seguir, postura da cobra. 5, 4, 3, 2, 1. Vai! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. A seguir, alongamento costas. 5, 4, 3, 2, 1. Vai! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Você completou com sucesso todos os exercícios. Bom trabalho! Por favor, compartilhe este treino em vídeo com pessoas que você acha que deveriam fazer este treino também.